お見事。まずは命の恩人への感謝が欲しいな。いやいや、触るなって言ったのに大砲いじって暴発させたんでしょう。そうじゃか、あれはいい暴発じゃよ。ごめんなさい。ちゃんと持ってなさい、そんなに大事なの。貸せ、進路を出す。なら、お前が羅針盤を見ろ。うん。ただし、読み間違えたらサメの餌にするからな。しっかりね。あの、ライフィセットって名前よ、あんたに。僕の名前、ライフィセット。いい名前じゃないか。紛るうほどじゃないがな。海峡を抜けるぞ、進路を取れ、ライフセット。うん。進路はローグレス。Coisa mais fofa. Pronto, roubou um substituto pro Life 7. Ai, ai. Ya, 新鮮だな。まともに港に着けた。坊や、よかったの。サメの餌にならずに済んで。うん、よかった。いいの？海賊船がこんなに堂々と。北の海はいかがでしたか、アイゼン副長。ヘラビーサと見晴らし台が沈んだ。当分ノースガンドリオの流通は大混乱するはずだ。それは耳寄りな。早速手を打たせていただきます。船長の手がかりがあったと。はい、だいぶ前の噂ですが、アイフリード船長はタイタニア島に送られたとだ。タイマシが管理する監獄島だな。わかった、行ってみよう。いつも通り我が社の商船として停泊届を出しておきましたが、お気をつけて。ローグレスで盛大な式典があるそうで、ここも人目が多くなっておりますので。なるほど、情報がボラードの見返りってわけだな。情報が見返り。最新情報をいち早く教えてやれば、商人は儲ける機会を得られるでしょ。だから海賊でもかばってくれる。アイゼンたちはあちこちの港にこういうコネを持ってるんだろうな。清涼の規律でも人の欲までは縛りきれんということじゃ。そうなんだ。だから遊ばないよ。監獄島に行っても無駄よ。アイフリードはそこにはいない。なぜそれを。私は監獄島から脱走してきたの。監獄の囚人が言ってた。この島から生きて出たのはアイフリードだけ。メルキオルというジジイの大魔師が連れ出したって。メルキオル様は特等大魔師で清涼の長老。いつもは本部にいるはずだよ。様はいらない。海賊バン・アイフリードが俺たちの船長だ。あいつの失踪には清涼の上層部が絡んでいるようだな。その本部とやらは王都にあるのかの。うん、王都のローグレス離宮に行ったことないけど。ベルベットの目的もそこにいる男だろ。目的は同じというわけだな。謝らないわよ、巻き込んでも。それはこっちのセリフだ。Eu quero ver essa cutscene que eu tô meio confuso. Eles passaram pelo portão, vieram numa cidade como se fosse a coisa mais normal do mundo. Tem um gato ali. ところで、お前たちの船だがな、あれも仲間が乗り込んで開門要塞を抜けた。うちの探索船として使わせてもらうぞ。好きにして、勝手に乗ってきたものだし。探索船って？
探索船の担当はベンウィックだ。あいつから説明を聞いてくれ。The save, né? Olha, mas que cidade mais agradável, hã? Que belo comércio, que bela animação. Ai, ai. Que isso aqui? Ah, o cara do... Gozonji desu ka? Marcus Kaizokuran ga Oukoku Kaigun ni toubasu sareta sou desu. Toutou Marcus made yarareta ka? Kore de Oukoku o furue agarasuta 4 dai kaizokudan mo Eifried Kaizokudan o nokosu nomi desu na. Kaizoku nante kusaru hodo iru deshou? Koso koso to minkan no kobune o osou yona komono wa ne. Demo kaigun ni kenka o utte shikamo kateru kaizoku nado もうアイフリード海賊団しかいません。つまり今海を自由に渡れる船はバンエルティア号くらいのものってことか。商人のくせにやけに海賊の肩を持つのね。こいつは悪徳商人だが利だけで動くわけじゃない。単に利を求めるなら俺たちを売った方が儲かる。でもそれじゃつまらないでしょ。逆目に張って儲けてこそ商売は面白い。妙なやつだな。だからアイフリードはこいつをボラードに選んだんだ。こんな人間もいるの。あ、louco menino, vai pôr uma roupa. Quem tá falando, né? なあ、カニのすごさって知ってるか？知ってる。焼いてうまい、鍋でうまい、カニ味噌もうまい。実は足はごつい10本ある。まあまあだね。だが本当の凄さはあの驚異的な再生能力にある。カニは敵に襲われたりすると自分で手足を切って逃げることができるんだ。自節って言うんだよね。さらにしばらくすると手足が切れたとこから同じようにまた手足が生えてくるんだよ。マジか。じゃあたくさんカニを飼育して脅かして手足を自節させれば。そうなんだよ兄弟、収穫し放題ってわけよ。これはまだ誰も目をつけてないぜ。なるほど。トカゲの尻尾だけだと思っていたがカニの手足も再生するんだな。トカゲ、ダイルの尻尾も再生するかな。切って売ったら儲かるかもしれんぞ。え、美味しいの？それは知らん。そんなわけないでしょ。えか、de jeito nenhum。Tu já comeu tudo que é tipo de demônio, agora tá com nojinho de um lagarto. Ah, pelo amor de Deus. Se pá, tem gosto de frango também. Kaze mo shio mo zekkou na no ni. Fune o dasenai nante. Nonde do? Shukkou sureba ii daro? Ii wake aru ka? Seiryou no koukai kyouka ga orite nai ndakara. Kyouka ga iru no ka? Kuni wa senpaku no kouro to shitsu nyūkou o kibishiku tōsei shite iru. Marude umi o...平野門で閉ざすようにな。なるほど。ミッドガント王国は複数の大地、領で成り立ってる。そして領を行き来する方法は船しかない。船を抑えれば人や物、情報の流れを全部管理できるってことか。その通り。事実奴らはボーティガンなんてものまで作りやがった。不自由だが必要なことだ。海にだってゴーマは出る。そしてゴーマに対抗できるのはタイマシ様だけなんだから。だとしても気に入らねえな。風と潮以外に船乗りが従うものがあってたまるか。Agora outra coisa que pra mim não faz muito sentido. Até um baú ali. Vamos ver o que a gente vai pegar de inútil dessa vez. É o fato de você tá numa dessas fortalezas.E 70%. Ah, não. E 70% dos soldados que estão lá, né, da segurança, são compostos por demônios. Olha os gatinhos. Não tem como interagir com os gatos, velho. Pior jogo do mundo. Caralho, maluco, esse gato. Esse gato. Tá.Porra, maluco. Que erva de gato que... Olha o olho desse gato, maluco. Ele nem pisca, velho. Caraca. Acho que ele tá morto. Qual que é o meu objetivo mesmo? Ah, ali. É do outro lado.
Eu tenho que voltar? Ah não, um moleque aqui, ó. Como que tá no navio? Aizen me pediu, mas o que é o navio? イカイを探索する船のことさ。俺たちが住むミッドガン王国の外には、イカイって呼ばれる広大な外洋が広がっているんだよ。そこを探ろうってわけ?何のために?もちろん、世界地図を作るためさ。世界地図?そうだ。全世界を網羅した地図の完成は、俺たちアイフリード海賊団の野望の一つ。そのために、ヴァンエルティア号も一度、 大陸まで航海をした。大陸まで。おほう、夢のある話だな。さっぱりわかんない。略してサパランじゃな。知らん場所の地図なんかあってもしょうがないわい。けど、広大なイカイの探索には強い運が必要だね。あんたたちの運を利用させてもらいたいんだ。運を利用って、どうやって?お前の直感で探索船に指示を出してくれ。 見返りに、ヴァンエルティア号は足として協力する。探索で得た物資も、お前の自由にしていい。指示は、シルフモドキという伝書帳を使って、どこからでも出せる。すごい財宝が見つかるかもしれないぜ。それに珍しい食材や、未知のレシピとか。財宝に食材にレシピか。悪い話じゃないな。大して手間もかからんし、何より面白そうだ。 そうね。運の責任を取らなくていいなら手を貸してもいい。じゃあ、説明するからやってみてくれ。 Ah, não. Mais tutorial, velho. Pelo amor de Deus, chega. Eu já tô tipo na metade do jogo e você tá me dando tutorial ainda. Você agora pode enviar seu navio de observação em viagens para explorar além do mar. Você pode iniciar essas expedições com o comando enviar. Selecione enviar. As áreas que podem ser exploradas são determinadas pelo seu nível de exploração atual, que é exibida na parte superior direita da tela. Agora, selecione o mar Leimon e comece a viagem. Quando você iniciar a viagem, a tela exibirá o tempo que falta até o navio voltar. Uhum. Como essa é a sua primeira vez, a tripulação vai fazer o impossível para voltar para casa. É, vai dar um bagulho curtinho, né? Tá. Vocês não foram caçar tiro de tesouro, vocês foram pescar. Molho de soja. Que pirata que traz soja? Às vezes termina. Nossa. A viagem terminou, agora vamos ver o resultado. Durante cada exploração, o navio e a tripulação vão enfrentar 3 batalhas. O número de vitórias determina o item e experiência recebidos. Em suas explorações, a tripulação talvez revele recompensas especiais como receitas, novas áreas e tesouros. Alguns tesouros podem proporcionar habilidades de exploração que farão com que a próxima viagem seja mais tranquila. Quando ativadas, essas habilidades fornecem vários benefícios como aumentar o valor de experiência obtida ou o número de itens encontrados. A expedição está em curso. Dessa vez, o navio voltará para a velocidade normal. Use essa expedição para ajudar você em sua aventura. あとは報告を待てばいいのね。何が見つかるか楽しみだな。お宝を乗せた沈没船とか。海底遺跡とか、無人島とか。進航路も見つかるかもしれん。そんなのより、美味しい魚がいいわ。きっと高く売れる。 じゃよな、マグロとかブリとかチョウザメとかの。
Tá bom. Era só isso? Pronto, agora já liberou tudo, né? Ah, já tá, já foi enviado. Nossa, tem que esperar meia hora. Não tem mais objetivo no mapa, né? Apesar que tem uma saída ali, ó. Pra cá? Pra cá? Pra cá? Ali, ó. Tem um win, tem uma loja. Acho que já tá na hora de comprar uns itens novos, né? Ou fazer algum tipo de aprimoração. Eu não chequei mais o meu inventário depois da... de ter passado pela fortaleza. Eu devo ter dinheiro pra caralho, deixa eu ver. 16 pau. Uma cidade grande dessa, será que eu pego algum item raro? Na lojinha? Pegar não, né? Comprar. Bom, aqui eu posso sair. Ah, eu acho que agora a exploração tá por minha conta, né? Calcita, é? Bom, antes de checar a loja, eu vou fazer uma otimização dos meus equipamentos aqui. Tá bom, otimizei. Ah não, cara. Que bosta. Tá bom, vamos lá. Eu não vi ela fazendo as comidas, cara. Comer algo depois da batalha. Tá com sim, escolher prato. Ah. Lentidão. Ryori Toban. Atashi de ii no ne? Ah, eu tinha que selecionar o personagem, então tipo, esse tempo todo eu não tô fazendo as comidas, velho. Que bosta. Tá, acho que tá bom, né? Já enrolei bastante.強力なゴーマを発見。警戒レベル高と判定しました。了解。清涼に公主警戒ゴーマとして登録を要請する。近隣に非常警報を発令せよ。はっ。王都の近くでもゴーマが暴れてるなんて、清涼の管理とやらも大したことないわね。アイゼン、公主警戒ゴーマってなんだ？清涼が特別手配したゴーマだ。最新の情報では 行くわよ。グズグズしてると清涼の警備が強まるわ。おお。アイフリードの話を監獄島で聞いたと言っていたな。メルキオルっていう特等大魔士が連れ出した。それ以上のことは知らないわ。俺も聞いたことはない。マギル、お前はどうだ？連れられてきたのは1年ほど前じゃったか。囚人どもがざわついたのを覚えておるが、よほど極秘扱いのようでの。どの方に入れられたのかすら漏れてこんかったな。 アイフリードって普通の人間だよな。そうだ。大魔師の能力もなければゴーマでもない。海賊潰しが目的ならば愉快な仲間たちを野放しにしておくのもおかしな話じゃしの。清涼がそこまでこだわる理由がわからん。俺たちも情報収集を続けているんだが、清涼の狙いが一向に見えん。だが必ず救い出す。海が あいつと俺たちの生きる場所だからな。生きてると確信してるみたいな。海賊が邪魔なら殺せば済む。清涼には生け捕りにして聞き出したい大事な用事があるんだろうな。だが生き方を他人に曲げられておとなしく従うようなやつじゃない。あの男は自分の舵は自分の意思で取る。そういうことだ。 Vai ter uns bichos treta lá fora, hein, mano. Eu acho que eu vou aprimorar, mano. Mais coisa. Nande mata modotte kitanda? Nushira ga sabishigaru ka to omotte no. Zenzen sabishiku nai kedo.
裏切り者を探すとか言ってたのはどうなった？取り逃がした。手がかりもない。魔女なんだから魔法で探せばいいでしょ。あいにくとわしの魔法は二人三脚方式での。裏切り者のあやつがおらねば発動せぬのじゃ。共犯者ありきのペテン魔法というわけだな。違うわい。その裏切り者とやらを探す手伝いはしないわよ。バナナで釘が打てるほどの冷たさじゃの。そいつの他に仲間はいないのか。はっておらぬの。帰りたい故郷はないのか。ないの。魔法の他にやりたいことはないのか。ないの。あ、どうした、ライフセット。うん、マギルーの話聞いてたらなんか胸がもぞもぞして鼻がツンとした。友も居場所も目的もない空っぽの人生を送る魔女を、お前は哀れだと感じたんだ。哀れ。相手をかわいそうに思う気持ちのことだ。マギルーは哀れ。そういう目でわしを見るでない。Quero ver as habilidades dela, cara. Vamos aprimorar, vamos ver. Eu não posso aprimorar essa bagaça? Ah, precisa de frag... É, Tá, vou aprimorar o que eu não comprei ainda. A daga está... Desmontar. Acho que eu vou ficar um bom tempo vendo se vale a pena ter esse negócio de ambar ou não. Eu vou salvar antes de fazer qualquer aprimoração. Eu não chequei o IN. Tem alguma coisa dentro do IN? Tem um diálogo. Ambar. Dá licença. どこかの沖に極悪人を閉じ込めた監獄島があるって聞いたけど、信じられないよな。本当よ。そこにはゴーマが大量に捕まってるって噂で。事実だな。脱出できた者は一人もいないって話だけど。それは嘘じゃな。現にわしらはここにおるし。まさかお前たちは。余計なことを話すな。さもないと監獄島の囚人よりひどい目に遭うぞ。あ、はい、僕は何も見てません。あ、que tinha que ficar calado é a Maglo, né? Vai que esse cara é um puta de um X9. Cacete, viu, Maglo? É uma vacilona. Qual é a melhor lâmina que eu tenho aqui? Como eu desequipar? Não, né? Cara, essa dá mais ataque e mais defesa que todas. Essa aqui me dá três coisas. Eu vou usar essa aqui, mano. Eu vou aprimorar essa lâmina. Vamos lá. Então, todas as lâminas ambar eu vou desmontar. Agora eu vou aprimorar essa, certo? Quanto que eu gasto pra aprimorar? Custo. Ah, tá aqui, ó. Agora eu não posso mais aprimorar. Ah, eu acho que o nível máximo era 3, né? Deixa eu ver o quão melhor ela ficou. Cara, ainda, mesmo com o aprimoramento, são duas espadas distintas. Dá pra perceber isso aí. Mas se eu aprimorar a calcita, vai ficar bem melhor, viu? Quer saber? Eu vou deixar só os itens da Velvet aprimorados. Não tem paciência pra aprimorar esses itens, não. Agora tem encontro vantajoso.
onde você começa com a alma extra e os inimigos com menos PV. Porém, os inimigos... Porém, se o inimigo acertá-lo por trás... É os ambush da vida, né? Ter contato com dois ou mais inimigos ao mesmo tempo no campo inicial e com... Inicia um encontro perigoso. Que tem o seguinte efeito: níveis de inimigo aumentam, restauração de pontos de vida reduzido para um quarto, fuga demora 4 vezes mais. Caralho! Reforça os inimigos, entram na batalha. Ixi, que loucura! Dewa, aratamete Logresu e! Anta mo kuru no? Você vai vir junto é pra lutar, fia. Não tem como mudar, não? Time? Eu acho que ainda cabe mais gente, né? Vai ficar 5 pessoas numa batalha? Olha que lugar bonito. Ah, é, né? Eu não comprei gomo de maçã, mano. É melhor eu comprar, velho. Ah, nossa, o máximo que eu posso carregar é 15. Caramba, hein? Tá bom, é justo. Olha os macaquitos. Tem uns papagaios. Que isso, mano? Encontro perigoso. Esses macacos são perigosos, é isso? São uns bagulho preto do macaco, velho. Eu fiquei meio surpreso. Gibão. O nome do bicho é Gibão. Deixa eu fazer um combo pra besta, né? Já que é um encontro perigoso. Não, mas calma aí. Gibão é fraco contra a água. Oh, para de cagar pra mim, filha da mãe. Ai, caralho, do nada. Do nada, filhão. Ah, caralho. Ai, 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 socorro, socorro. Ah, peguei tudo de volta. Ih, caralho, apareceu uma cobrita aqui, mano. Ah, safado, as pode. Deixa eu fazer um combo pra esse filho da mãe. Pra contra a terra. Ah, nossa, maluco, mano, a batalha tá frenética. Oh, tem duas cobras em mim aqui, mano, me ajuda. Caralho, esses bichos estão me atordoando pra porra, velho. Nossa. Que loucura, mano. No início de cada batalha, cada personagem recupera uma quantidade de ME com base no total de estrelas obtido por meio de uso repetido de ARs para todas as ARs do personagem. Isso é um incentivo para usar todas as ARs disponíveis. Ao ganhar proficiência com todas as artes de um personagem, você poder... Nossa, mano, o volume tá alto pra porra, velho. O volume tipo desse jogo é estranho, ele fica tipo 5 vezes mais alto quando entra em batalha. Você pode recuperar... Nossa, já me perdi inteiro. Encontros vantajosos duplicam a restauração de Mie, enquanto encontros de ataque traiçoeiro
anula completamente, tá? Grau de avaliação de seu desempenho na batalha. Quanto melhor o seu estilo, melhor será o seu resultado. Ah, vá. A quantidade de proficiência receberá por dominar habilidades depois da batalha. Tá. Chega! Os inimigos têm pouca chance de soltar equipamento quando são derrotados. Dadadadadá. Comeu! É um personagem só que come? Vem, Lobinho. Lobinho é besta também, né? Só que o Lobinho é fraco contra vento. Só que ele não tem forte. É. Bom, tem um macaco ali, vou arrebentar um macaco. Bom, pelo visto o lugar é composto de macacos, do gibão, lobos e cobitas, certo? Então eu vou fazer. Ai, ai, ô, ô! Caralho, cortou um pouco errado. Vou fazer um de besta e vento, peraí. Todos os meus combos terminam com estocada Mega Sonic, porque ela é foda, velho. Eu curto pra caralho o golpe que isola o maluco. Principalmente quando tá no final de um combo. Eu deixei como X, né? Foi sem querer. Caralho, que foda, mano. Eu tava com dano especial, não é justo? Daqui a pouco eu vou dar o meu também. Fica só vendo. Tem que completar 3. Ah, você é alado, né? Alado sem elemento. Bom, então acho que eu não vou precisar criar nenhum outro golpe, porque eu só tenho um golpe alado, que é o dessa da Andorinha. É, eu posso usar o combo que eu fiz com Dança da Andorinha, é. Não, quero ver o bicho não. Tá. Ela é bem derp, velho. Eu vou guardar o especial para uma batalha mais estreita, velho. Ó, pegar o macaquinho por trás. Vamos ver. Ahá! Tá bonito demais esse combo, velho. Vai fugir não, macaco. Vai fugir não. Ah. Nossa senhora. Tá muito fácil isso aqui, mano. Eu tô comendo tudo, velho. Vou ter que voltar e pegar mais comida depois. O grito do macaco, velho. Deixa eu ver a expedição aqui, eu consigo pedir fazer a expedição. Merda, hein? Ah, peguei uma receita nova. Pois aparentemente a expedição não tem nenhum custo, né? Deixa eu mandar outro, entendeu? Aí eu tenho uma receita nova, é isso? Ah, eu consigo usar essa aqui, ó. Bom, pelo visto, é a mesma coisa pra todo mundo, né? Por enquanto eu vou deixar a Velvet cozinhando. Porque ela dá atordoamento negativo, né, mano? Tá bom. Acabou a música? Ah, voltou. Ah, o objetivo tá ali, ó. Ah, aquela parede é muito grande. この国の王都、ローグルスだ。巨大な城壁で町を囲み、ゴーマの侵入を防いでいる。精霊をこき使うことによって、人は身の丈以上の文明を手に入れたのじゃよ。初めてじゃないだろ、ライフセット。前にも来たことあるけど、その時は、
僕は今みたいじゃなかったから。そうか、大魔師に刺激されてる精霊は景色を見ることもままならないんだな。次にままならなくなるのはわしらじゃがの。王家も清涼の本部もある国の中枢じゃ。王国兵も大魔師もあちこちで見張っておる。わしら悪党にとっては居場所のない町じゃ。居場所なんていらない。アルトリウスの居所さえ分かればそれでいい。ペックルペックプルトライス。一気に片付ける。この距離なら外しません。ゼロの方ハグ。まだもん。Olha a defesa dos meus golpes, filha da puta. Nossa! Ah, tá dando mole, ó. Toma combo. O moleque tá bravo, hein, mano. Ai meu Deus, socorro. Ai meu Deus, a cobra quer me pegar. Ah, não, junta aí. Caralho. Ah não, não perdi não, isso que eu tinha perdido. Eu queria fazer um encontro perigoso pra ver o que dava. Nossa. Perigoso é pra eles, filhão, porque... Ai, caralho. Tá bom, é perigoso. Nossa, não. Isso, come eles. Boa, garoto. Vila mais, que tá pouco. Pão. Nossa, eu tomei no cu, velho. Ai, tomei no rabo. O moleque revive? Quem me revive? Não, acho que eles não revivem automaticamente, não. Quem tá com vida mais alta, hein? Ô, Kuro. É você. Ressuscita a Velvet, por favor. Não, você mesmo. Obrigado. Gentil, viu? Vai, Velvet. Filha da puta. Tô bravo, maluco. Quero fazer uns encontros perigosos de três monstros, mas eu já limpei o cenário inteiro, então, tipo, eu tenho que deixar pra depois.